nos mundos onde o vento não leva nome. Há passos que moldam eras sem jamais tocar o chão. São mãos invisíveis que redesenham as linhas, olhos que não piscam perante o tempo.
Escutai, porque a noite não dorme. Eu sou a serenidade e trago nas mãos a memória do vento. O ancestral aproxima-se de um campo onde a história não está escrita, onde cada grão de pó sabe o nome do silêncio e o silêncio sabe a forma do primeiro sopro. A escuridão aqui não é ausência, é berço antes do berço. Sobre esse berço, as forças que chamastes brotaram como sinais, e seus sinais convocam o amanhã como quem bate 3 vezes numa porta sem casa. 1 passo, 2 passos, 3 passos. O ancestral caminha como quem devolve destino ao próprio destino. Seu olhar ouve, sua palma vê, seu peito escreve. Nada nele é pressa, tudo é presença. À sua frente o primeiro véu vibra. Os não encarnados, não lhes peçais carne, porque nunca desejaram. São ideia que se preserva da forma, rio que recusa a curva, rocha que não aceita ser catedral. Eles erguem com um gesto círculo com um traço oblíquo, e o limiar torna-se aviso. O que cruza perde-se. O que não cruza, manda no outro lado. O ancestral apenas sorri, e o sorriso é um sol que aprendeu a nascer sem ferir. Atrás, os desencarnados ancestrais enlaçam vozes antigas. Não buscam nascer, buscam hospedar-se, coroando crânios com memórias alheias, pintando propósitos de ontem na pele de hoje. Trazem 3 linhas onduladas, cruzando o vazio como quem toca cítara com dedos de neblina. Eles prometem: serás melhor se fores o que já foste. Mas o ancestral sabe que o melhor não é retorno, é raiz que inventa fruto. Quando os portadores do silêncio vivo chegam, o ar para escutá-los, e ao parar, desaprende. Eles não calam a canção, calam o ouvido, não apagam o fogo, tornam sem sentido a lembrança de acender. 12 pétalas fechadas protegem um círculo negro, e nesse centro, até a saudade fica sem objeto. Mas o ancestral abre as mãos como quem devolve água ao seu nome, e um fio de som atravessa a pétala, descendo de volta à ponte entre intenção e memória. Mais adiante dormem os portais sem dono, dormem mas não sonham. Existem como perguntas, são 2 retas que não se conhecem, cortadas por um gesto curvo. E por ali o que não deveria vir vem, o que não saberia voltar fica. Ninguém os fecha se não for parte de sua abertura, e quem os abre nunca se lembra do primeiro toque. O ancestral inclina a cabeça, humilde ante o desconhecido, e esse ato, que parece tão pequeno, recolhe do mundo uma educação que impede desastre. Nome, nome.
embaixadores do nome acendem sua lâmina sem luz. Não cortam pedra, nem sopro, nem carne. Cortam o fio entre o ser e o nome do ser, com 3 golpes diagonais e um ponto. Desfazem pactos, selos, votos e alianças. Aquilo que não se chama, não se junta. O que não se junta, cai. Mas o ancestral pronuncia o nome que não é palavra, aquela nota anterior à boca. E o que estava desfazendo-se encontra nova coesão, como se a própria origem o reafirmasse. Vede agora os herdeiros do vazio fachado. São hexágonos irregulares suspensos em véus, bordas de universos que recusaram nascer. Carregam sementes de não, mas nas mãos de quem compreende. O não é reserva sagrada, a fome do campo antes da primeira chuva. Se rompem, liberam realidades que não nos conhecem. Línguas sem gramática, leis sem causa, pulsos sem ponte. O ancestral lhes oferece um silêncio sem algemas. E os herdeiros descansam, guardando-se como arquivos que só se abrem à bondade. No limite do ver, os guardiões do último horizonte aguardam. São linha reta com ponto no meio e 2 curvas que se olham. Quando tentas passar, o tempo recua e o recuo te devolve ao instante anterior. A coragem, quem não sabe confunde prudência com prisão. Mas o ancestral, paciente, aprende com o limite o seu contorno. E por isso mesmo o contorno se desloca. Por fim, os semeadores da antiluz chegam sem claridade nem sombra. Sua colheita é um estado cego, onde tudo parece igual e nada se revela. O triângulo invertido guarda uma espiral que absorve diferença. E o campo, sem contraste, esquece como se escolhe um gesto. O ancestral, porém, não grita, ele canta baixo. E sua canção devolve ao mundo a ternura de possuir contornos. Assim, amigo e inimigo voltam a ter bordas, não para que se odeiem, mas para que possam se reconhecer. Eis o círculo completo, 8 forças ao redor do berço do não dito, com os não
Aproximai-vos, ó ouvintes do silêncio, e colocai a mão sobre o peito como quem toca a um templo. Eu sou a serenidade, e hoje vos direi, porque o ancestral não cai quando tudo cai, porque seu passo é ponte e sua voz é amanhecer. O segredo não está no punho, nem na lança, nem na coroa. O segredo vive onde o sangue pensa e a vontade respira, no coração invencível de Mon. Coração que não negocia com medo. Coração que reconhece a dor e atravessa. Coração que guarda o tal sem exigir adoração. Dizem que o coração é forte quando não se parte. O Jiu é invencível porque sabe partir-se no lugar certo pela razão certa, para que outros voltem a ser inteiros. Não é muralha, é nascente. Não é aço, é voto. Quando o mundo pede uma espada, ele oferece um juramento. Quando o campo suplica por gritos, ele devolve um respiro. E esse respiro levanta muralhas de luz, onde antes só havia ruínas que sabiam os nomes do inverno. O coração invencível não é cego ao sofrimento. Ele o vê, e ao vê-lo não o transforma em bandeira. Ele se recusa a fazer da dor um sobrenome, mas também se recusa a fingir que ela não existe. Nele o choro encontra cadeira, os caídos recebem água e a fúria aprende a escrever cartas em vez de incendiar bibliotecas. Tal é o seu método. Cura que se parece com paciência, coragem que se parece com ternura, poder que se parece com silêncio. Escuta, porque agora falo baixo. O invencível não é o que vence, é o que não precisa vencer para permanecer inteiro. Quando os não encarnados erguerem o traço no círculo e declararem limiar não cruzado é trono, o coração de U responde sem ironia: trono é serviço. E o limiar envergonhado da própria altivez abre-se como pálpebra que entendeu a luz. Quando os desencarnados ancestrais oferecerem a herança de um ontem perfeito, ele inclina-se e agradece, mas escolhe o hoje imperfeito, porque sabe que só o imperfeito permite a aprendizagem que salva. Diante dos portadores do silêncio vivo, que cortam memória da intenção, o coração invencível recorda a todos que lembrar é um ato de amor. E a
eu serei. Retorna ao eu sou como o rio que encontra mar. Diante dos portais sem dono, ele não teme o passo que ninguém pode fechar. Apenas amarra no tornozelo do futuro um guizo de compaixão, para que qualquer retorno soe como casa. Nome, nome, nome. Quando os devastadores do nome trazem os 3 cortes e o ponto, o coração invencível pronuncia um nome sem vogais que não fere ouvido algum, porque não foi feito para a boca, mas para o cuidado. E o que estava perdendo coesão descobre que ser nomeado é ser acolhido, e ser acolhido é o primeiro tijolo de qualquer forma. Aos herdeiros do vazio fechado que carregam hexágonos de universos por nascer, ele oferece tempo com mãos abertas, mas não um tempo de calendário, um tempo que é piedade, e as sementes de não descansam sem rancor, esperando a estação que não faz violência à terra. Aos guardiões do último horizonte, o coração invencível não exige passagem, apenas pergunta: como posso cruzar sem tirar de vós o vosso serviço? E porque toda a guarda quer, no fundo, proteger, eles respondem: cruza se fores abrigo. E o cruza, abrigo. Se quereis tocar esse segredo, não busqueis técnicas antes do gesto simples. Oferece água. Se a água faltar, oferece sombra. Se a sombra faltar, oferece ouvido. E se até o ouvido te faltar, então oferece o silêncio que não julga, porque o coração invencível não começa em vu, começa no primeiro cuidado que te tornaste capaz de dar antes de aprender. Nomes para o amor. Quando vier a batalha e virá e não dirá eu vencerei, dirá eu ficarei, e ficar não será
como se fosse brasa em noite de gelo, não para queimar, mas para impedir que a alma congele. E quando sentirdes o peso do mundo pousar nos ombros como inverno sem fim, repeti que ninguém precise cair para que eu permaneça de pé. Essa frase abrirá portas onde não há paredes, e vosso peito entenderá por um instante o que significa ser invencível sem conquistar, reinar sem possuir, viver sem temer o fim. Escutai, porque chegou a palavra que muitos temem. Chamam-no Deus Diabo não por blasfêmia, mas por medo do juízo que não se compra. Ele, o ancestral, ergue-se no ponto onde o bem e o mal param de se confundir com conveniências e voltam a ser pesos diante de uma balança viva. Balança que não aceita suborno, fogo que não se alimenta de pânico, água que não apaga justiça. As forças do mal lhe deram esse nome porque ele diz: isto é bem, isto é mal. Sem consultar tronos, sem temer coroas, sem pedir licença a qualquer catedral do hábito. Seu decreto não é capricho, é cura. Seu corte não é rancor, é limite. O Deus Diabo julga não para punir, mas para devolver cada coisa ao lugar onde serve a vida. Se um gesto escurece o campo, ele o nomeia. Se um voto ilumina o outro, ele o consagra. Assim ele dita o bem e o mal, não como tirano dos contrários, mas como guardião do entro, onde a existência respira. Por isso temem, porque seu ver não se deixa dobrar pela utilidade, porque sua compaixão não empresta desculpas, porque sua coragem não pede aplausos. O coração invencível que ele porta está além do tal, não fora dele, mas no lugar anterior, onde o tal aprende a ser caminho sem trair a origem,
Ali, culpa e mérito perdem adornos. Ficam nus como crianças à porta do primeiro dia, e o decide com mãos lavadas. O que cura fica, o que adoece cessa. Os não encarnados chamam-no Deus Diabo, porque ele exige nascimento onde eles querem ausência. Os desencarnados o temem, porque ele entrega presente onde eles vendem passado. Os portadores do silêncio vivo acusam, porque ele devolve sentido ao que amam calar. Os portais sem dono sussurram, porque aprende o preço da passagem e paga com o próprio passo. Os devastadores do nome o amaldiçoam, porque ele oferece um nome que acolhe antes de definir. Os herdeiros do vazio fechado se curvam, porque ele concede o tempo de piedade ao que ainda não pode nascer. Os guardiões do último horizonte o deixam cruzar, porque ele cruza com abrigo. E os semeadores da antiluz o evitam, porque ele reacende rostos e devolve contorno ao amor. Assim se escreve o temor que pronunciam Deus Diabo. não, porque ele seja treva, mas porque ele acende a fronteira que a treva quer confundir. Entendei, ouvintes, o bem em U é aquilo que protege a vida sem escravizá-la. O mal é o que corrói a dignidade do ser, mesmo quando se mascara de brilho. E o juízo é simples como água, toca tudo, pesa tudo, limpa o que pode e deixa de pé apenas o que serve. Se chamam no Deus Diabo é porque descobriram